Opa, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o LFzinho e hoje eu vou contar como eu trinquei meu quadril. Mano, pra você que não tá entendendo nada, quadril é essa parte aqui do corpo que vocês estão vendo agora. E bem, eu trinquei tipo assim, caso que eu não quebrei o meu quadril, eu só trinquei ele. Deve tá uma rachadura no meu osso do quadril aqui. Mas, mano, eu falei que deve tá por causa que eu não sei se tá realmente trincado. Porque essa história tá sendo gravada antes de eu tirar o raio-x, né? E eu tava sem ideia de vídeo, tem muito tempo que eu não posto vídeo, então eu decidi gravar isso. Cara, se tiver ruído é por causa que aqui tá começando a chover, velho. Já tá chovendo. Ui, outro trovão, nossa. E bem, eu não tirei o raio-x ainda, né? Pra saber se tá trincado ou não o meu quadril. Então, bora pro vídeo. Tava lá na escola, né, de boas, e tinha aula de educação física. Nossa, quem não gosta de aula de educação física, não é mesmo? E aí, foi lá, era aula prática. Prática é na quadra, né? Todo mundo gosta de quadra. Então, nós fomos lá, que nem uns doidão pra quadra. E aí, a gente foi jogar futebol. E, mano, aí a gente tava jogando, né, um futezinho de boas. E, infelizmente, a gente tava quase tomando um gol. Eu fui, tipo, defender a bola, né? Eu não tava de goleiro, mas eu tava de zagueiro, né? Então, eu fui, eu entrei, tipo assim, na frente do gol pra eu defender a bola. E na mesma hora, mano, eu me arrependi. Meu colega que tava de goleiro, meu amigo João, né, João Lucas, ele chegou por trás, velho. Nossa, pra defender a bola, né? E, velho, na hora que eu entrei lá pra defender a bola, senti meu quadril doer, velho. Certo, tava doendo, mas eu continuei jogando, né? Continuei, aí de boa. Aí eu cheguei na farmácia, e acho que tava minha mãe ou meu pai, não sei, não lembro, acho que era minha mãe. E aí eu falei, tal, aí no lugar, quando apertava, doía. E aí, fui contar pra meu pai, e ele disse que talvez meu quadril tava trincado, velho. Bem, eu pausei aqui, né, eu parei de falar, porque simplesmente teve... Mano, trovejou aqui, e eu, cara, eu saí correndo, velho. Mano, eu desliguei o celular na mesma hora e saí correndo. Mas como eu ia dizendo, meu pai falou que talvez meu quadril tava trincado, né? E, mano, eu falei tipo assim, fiquei tipo assim, what the fuck, mano? Mano, como assim trincado? Aí falou, poxa, trincado, né? Aí eu percebi que, tipo assim, não tá quebrado, mas tá trincado. E deve tá uma rachadura. E, bem, a gente vai ter que esperar segunda-feira, que é amanhã, né? E... Pra gente ir lá no médico, né? Pra ver se vai me encaminhar lá, sei lá, pra Dianópolis, pra eu fazer o raio-x, velho. Ah, mas pelo menos eu vou continuar jogando bola, né? Eu acho. Bem, era só isso, né? Nossa, velho. Oh, é uma história muito boa de se contar, tipo assim, é muito massa, velho. Eu tenho um quadril trincado. Nossa. Bem, esse foi o vídeo, né? Espero que tenham gostado. E falou!